Tem mecanoides e feras. Mas tem. Eu tô decidindo ainda. O que que eu tô que eu tô pensando ainda? Trote, valeu, bruxa! Mais um meizuxo. Meizuxo, nice. Very nice. O cara já foi igual eu, ele falou, ah, vai tomar no cu esse diabo, esse consiste. Nice. Very nice. Regra número 1. Sempre tenha um plano de fuga. Ganhamos. Ganhamos. Mano, eu fiquei triste hoje que, mano, meu vídeo de meme que eu ia postar hoje, eu não consegui postar no Twitter, velho. Fiquei tristão, eu tive que usar outro vídeo de meme, velho. Tive que gastar 2 memes em um dia só. Mas está aí, ó, pra quem perdeu os memes de hoje, segue nós no Twitter e no Facebook, alô? Galera, impressão minha ou o Facebook morreu, velho? Tem nada de bom rolando no Facebook, velho. E o Twitter cada vez mais cresce mais no meu coração. Num determinado momento, todo mundo quis dar sua opinião no Facebook. Aí todo mundo viu que isso dá merda. Aí todo mundo se odiou e ninguém mais falou nada. Aí, pelo menos no Facebook parece isso. Ninguém fala mais nada no Facebook. Eu só recebo notícia bosta, velho. No Facebook, tipo, ninguém falando nada. Só notícia mesmo. Notícias ou algumas coisas de grupo meio X. Mano, o que que esse sapo me quer tanto, Rosângela? Mas que porra é essa, velho? O cara upou. Meteu essa. De novo vou upar, mano. Parece errado. Parece ruim. Ah, acho que não vou meter essa, não. Eu tô de boa. Esse também parece bem ruim, honestamente. Achei Arcane, eu tô assistindo ainda. Tô assistindo bem lentamente. É bem lentamente. Ainda treta o Facebook? Então acho que é minha bolha, né? Minha bolha se calou, então. Não sei. Twitter é coisa de guri, de prete que vive só na sua bolha. Olha... Você poderia dizer isso de qualquer rede social na realidade. Então, beleza. Toda rede social é uma bolha. Todas. Bom, mas você tem que todas. Sábio, comandante. Mano, é coletânea dos pares ruins, velho. Não sei o que eu faço essa porra, não. Porque isso é bait, acho que eu pego isso. Que é muito mais sólido. Compra modesta. Debatível. Bem debatível. Orkut não? Como não, velho? Você escolhia a comunidade que você entrava. Como é que não era uma porra de uma bolha? Toda rede social é uma bolha, velho. Você vai seguir coisas que te interessam. Se você segue coisas que te interessam, você vai vir na bolha de coisas que te interessam. Toda rede social é uma bolha. O Reddit tem o UAU. Isso não significa bosta nenhuma. O Reddit em si... Tipo... Até um bagulho específico... O Reddit em si já é uma bolha. Já é uma bolha de um nicho específico. E ninguém participa muito do UAU, de qualquer forma. No Reddit, da mesma forma, você vai buscar... aí fala. Comunidades que você quer seguir, igual o Orkut. Cadê minha página no Reddit? Boa pergunta. Oh! Ketum chama. Segredo é bom usar esse segredo, né? Porque é uma garantia sempre, né? Ajuda. Pensamentos medíocres. What? Por quê? Você tá falando meu pensamento? What the fuck? Medíocre é seu português aí, escrevendo medíocre com L. Sobe na minha frente, cara. Leozinho, valeu pelo chame. Ô, louco. Valeu, Rix. Olha lá, saiu o vídeo de análise das cartas novas. Alô? Alô? Deixa eu já fazer propaganda aqui, cadê? Tinder é uma bolha? Com certeza. Com toda certeza. O Tinder leva em consideração o que você tende a gostar. Então ele vai formando-se uma bolha. Né? Se você não curte sempre as mesmo tipo de mulher, não aparece mais pra você, eu acho. Não sei. Aqui eu não tô mexendo coisas que eu não sei, não tenho certeza. Patch, o que temos aqui? CMD, Edit, Patch... Vídeo novo falando dos cards novos. Lá
Valeu, Bibressan, valeu, Bruce. Não é assim, não? Como você tem certeza disso? Eu tenho quase certeza que eles fazem esse tipo de coisa, velho. Ok, isso é nice. Meu Deus. Mano, o sapo me quer, velho. Meu Deus, é o rei dos pares. Acho que isso é um bait. Nice. Tá muito ruim pegar essas peças. Tem que fazer a trinca agora. Queria upar a droga. Como assim, por enquanto? Não pare agora, porque eu uso? Mas eu não tenho como ter certeza absoluta. Eu também já usei Tinder. No Tinder, quando eu usava, mano, não aparecia todo tipo de pessoa, velho. Pra mim. Não aparecia. Pelo menos que eu me lembre. Posso estar equivocado. Posso estar equivocado, enfim. Talvez o Tinder não funcione assim. Talvez eu esteja enganado. Não tenho certeza. Mas, bom, Tinder é uma rede social? Fica a pergunta, velho. Eu não acho que Tinder é uma rede social. Eu acho. Também posso estar enganado. Caralho, mano. É muitos pares medíocres que eu nem sei o que eu faço, velho. Jesus. Stop. Sim. Como é que você interage exatamente com o público? Você interage no mano a mano ali. Nossa senhora, que nojo essa mesa, velho. Vou usar alguma coisa aqui, que isso aqui tá bem ruim. Pudim. Pudim. Tem coisa mais social que sexo? Tá, mas não é uma rede social. Rede social é que você conecta com várias pessoas, interage com várias pessoas e... Interage, velho. Você interage no Tinder. Você interage com uma pessoa. Quer dizer, três, quatro, sei lá, depende de quão popular você é. Aí você não tem um... Eu não sei, é meio esquisito. É debatível, eu não sei. Não sei qual é a definição de rede social. Na minha cabeça não é. Não pare agora. Tem a bolha da localização, não? É, tem. Sempre vai ter alguma bolha, velho. Sempre. Tipo... É... No Tinder, obviamente, tem a bolha também de... Tem mais pessoas bonitas usando do que feias. Porque normalmente as pessoas quando... As pessoas feias quando usam... Não recebem muita coisa, não vê progresso e para de usar. Duras realidades. Tá vindo coisa... pera, agora quebrou. Mano, tá, mano, de novo eu tô indo pra feras, é inacreditável. O que acontece nesses jogos, velho? Eu não queria fazer essas porra. Não sei, parece errado, eu não vou usar isso agora. Tô bem medíocre aqui, velho. Contrate recrutas para sobreviver. Criaturinhas com um apetite enorme. Bora aí, velho. Tô bravo nesse turno. Facebook, se não adicionar ninguém, é a mesma coisa. Você não interage? Ah, bem apontado. Se você não ligar o computador, inclusive, toda rede social é igual, porque você não usa rede social. Que porra de argumento é esse, cara? What the fuck, velho? Sim, toda comida é igual se você não comer também. Você já parou pra pensar nisso? Caralho. What? Que porra é essa? Porra, tá tirando, Rosane? Qual é? Hidra na frente, a Hidra vai crescer. Calma, cara. Calma.
Confia na Hydra. Nossa, a Hydra vai bater bonito. Vai bater legal. Mama. Com certeza. Você foi pago pelos seus esforços. Cadê o segredo? Acho que eu vendo isso. Precisava me provocar, né? Você foi pago pelos seus esforços. Mama. Isso é nice. Isso é melhor do que isso, de certa maneira. Achei algo assim. Isso, todo mundo apanhou, velho. Todo mundo apanhou, velho. Eu comentei o que eu acho dos NFTs. O que eu sei dos NFTs, eu sou um ignorante completo, galera. Não tenho muita opinião pra dar. Não é de meu interesse. Eu vejo muito brasileiro adorando. Eu acho bizarro como... aparentemente, muitos países de terceiro mundo adoram NFT, mas os países de primeiro mundo estão odiando NFT. Há muita crítica sobre. Críticas sobre poluição e escambau, mas eu não sei de nada. Eu realmente não sei. Os invejosos voltam os olhos para você. Perigoso. Esse cara tá fazendo um belo serviço, deixa eu falar, viu? Vai, Hydra, aqui. Tudo bem. Puta, eu perco meu segredo. Tudo bem, pelo menos eu mato ele. Matei, nice. Cuidado, Tese. Cuidado o quê, meu Deus? Meu Deus, ah, entendi. Cuidado, vai entrar em tema muito polêmico. Oh, não. Oh, não! Eu nem sei se isso é melhor. Nice. Ok, e agora o que eu faço? Dou adeus a isso? Não sei o que eu faço. A Hydra tá fazendo um belo trabalho. Você acha que... se eu tiro isso, eu tenho que tirar a Hydra. Meio esquisito. Mas se eu for tirar os... I don't fucking know. Separe o joio. Meu Deus. Sei lá. Não sei, acho que eu vou só com isso, velho. Meio fraco, não sei. Vamos ver se você consegue continuar em primeiro. Eu continuo jogando Mercenários em off? Não continuo, não. Chega uma hora que eu cansei. O que eu esperava. Uma hora eu ia cansar. Falei isso há 2 semanas atrás, sei lá. Ganhável? Ganhável? Não, ganhamos forte. Cara, tem uma dessa dourada aqui, medo. Cara, ganhamos forte? Ganhamos. Só vamos. Apenas que ele matou isso. Larguei o mercenário? Larguei, Rosângela. Também tô triste, mas infelizmente é a vida. Pior que, mano, eu te juro, eu tava jogando, mano, todo dia. Até, sei lá, uns 5 dias atrás. Tava continuando a jogar todo fucking dia. Tava lá, metendo bronca. Nossa, ele tem uma arara. Isso é uma trinca, possivelmente. Eu quero isso aqui, eu não sei.
Caralho, agora eu quero vender as araras, porque elas não estão fazendo nada. Eu vou vender taunt, velho. Ai, ai, ai. Separe o joio. Os invejosos voltam os olhos. Não ia pegar, né? Uma arara. Bora lá. Esse cara tá monstro, velho. Eu tenho me atentado, eu não consegui pensar a tempo. Se eu visse que ele era Max, eu teria usado um bagulho de dano em área. Auxiliar aqui na questão que tá foda. Vai ganhar, viu, ainda. Eu acho. Depende desse garoto. Okay, foi um bom hit. Se ganhar disso? Esqueci, né? Bom hit, ok. Whatever. Bom hit. Bom hit. Let's go. Let's go. Pisamos. E o cara tá puto, velho, pelo jeito. O cara tá puto, velho. Perdeu pro demônio. Não aguenta mais perder pro demônio. Olha, do que? O quê? Ah, não tava me enfrentando, não. Bom, eu preciso de trincas. O que, que eu tô buscando aqui? Renascer nisso. A mesa tá bem travada. As trincas nem me ajudam tanto. Tem duas trincas que eu tô buscando. Eu acho que eu não upo, não. Se não aparecer nada, eu upo. Eu queria isso. Compre roleta. Tô bem limitado, hein? Nada. Barão. Dureza, hein? Bora lá, sangue nos olhos. Mesa sanguínea. Ei, será que eu dou um triple kill aqui, velho? Seria da hora, hein? Seria da hora, hein, mano? Norte, já pensou? Já pensou? Alô? Como é a sensação de... Já pensou? Parece bom essa Hydra, hein? Essa Hydra inicial parece do caralho. Se eu começar atacando, eu ganhei. Se eu começar atacando, eu ganhei. Please! Please! Nunca te pedi nada. Ganhamos. Bom. Bom. Ok, beleza. Strong. Bom hit. Absorveu, nice. Direita. Aí também tá bom. Tá good. Tá ótimo. Tá maravilhoso. Bailou. Um foi pro baile. Triple! Make triple! Oh, baby, a triple! Oh! Oh! Patético! Os Dagoberto tão como, velho? Em prantos, Osângela. What the fuck? Escolher perder com o Diablo, velho. Meus! Patético, velho. Respeita o cara que força a fera toda vez, velho. Let's go.